programa Direito e Cidadania, um programa diferente aqui da capital, Brasília, posse do Conselho Federal, recebendo a colega advogada Ana Paula Crossara, ela que trabalhou na Comissão das Pessoas com Deficiência aqui da OAB de Brasília, e vai falar um pouquinho do nosso programa. Obrigado pela sua atenção. Eu que agradeço a oportunidade de falar. Então, o trabalho que a Comissão do Conselho Federal fez desenvolvendo já começou a dar frutos. Um dos frutos concretos desse trabalho foi uma resolução do CNJ de número 27, que garante acessibilidade em todos os prédios do Poder Judiciário e, mais ainda, garante acessibilidade nas comunicações também. Então, prevê audiodescrição, legenda em tempo real e o intérprete de Libras, que a gente já pôde ver na posse, né, do Conselho Federal, que foi muito legal. Doutora, infelizmente a gente verifica na sociedade a dificuldade das pessoas portadoras de necessidade especial de se locomoverem. E o Poder Judiciário não é diferente. Brasília conta com uma boa estrutura, mas que nem no estado de São Paulo. Os prédios são antigos, com problemas de infraestrutura, e o deficiente tem esse trabalho, efetivamente, de pedir auxílio das pessoas. E às vezes até as pessoas que auxiliam têm trabalho. Como a senhora vê essa situação? Tem melhorado? É um trabalho desenvolvido pela comissão que tem colhido frutos? Ou a senhora acha que ainda estamos muito longe do que é ideal? Olha, nós estamos muito longe do que é ideal, mas a gente tem que reconhecer que já melhorou bastante. É importante ressaltar que nessa gestão passada foi criado um fundo, o FINA, exatamente para financiar as ações de acessibilidade em todas as seccionais e as subseccionais da própria OAB. Então, é a ideia de fazer uma rede que tenha acessibilidade para que a deficiência seja só mais uma característica das pessoas e que a gente possa exercer toda a nossa cidadania como qualquer outra pessoa. Perfeito. A doutora tem uma dificuldade, obviamente, de locomoção, mas continua exercendo sua profissão. Tem pessoas, doutora Ana, que infelizmente criticam tanto, reclamam tanto, e a pessoa com portador de necessidade especial só quer um tratamento igual para poder exercer sua profissão. Que mensagem a senhora deixa para essas pessoas que reclamam tanto da vida, que às vezes tem tudo e às vezes reclamam de tudo? Olha, na verdade, tem uma convenção, a Convenção sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência, que foi ratificada aqui no Brasil com equivalência de emenda constitucional, que ela diz o seguinte, que a deficiência é um conceito em evolução e que ela é o resultado da interação do meu limite pessoal com o ambiente em que eu vivo. Então, nesse sentido, ela prega que a gente tem que ser protagonista da história. E o meu recado é o seguinte, assuma o seu poder de povo e faça a sua parte nessa construção do mundo. É assim que nós vamos chegar no mundo mais inclusivo, mais humano e mais justo que todos nós sonhamos. A doutora tem um curso superior, e essas pessoas mais humildes, a criança com portador de deficiência, esses então têm uma dificuldade ainda maior, né, doutora, infelizmente, nesse país? Olha, a pobreza associada à deficiência é um agravante muito sério. Então, assim, já há vários trabalhos para que as pessoas tenham as mesmas oportunidades, né? E essa convenção prega exatamente a equiparação de oportunidades. Então, vamos trabalhar uma escola decente para todo mundo. Vamos trabalhar um SUS, um Sistema Único de Saúde, que seja que funcione para todo mundo, que seja útil para todo mundo. Porque aí a pessoa com deficiência também vai estar nesse todo mundo. Esse é o nosso sonho. Representando a Baixada Santista, ele que é secretário-geral, Marcos Vinícius Lourenço Gomes, vai falar um pouquinho da presença da OAB na Baixada Santista, em especial de Santos. Um abraço, Walter, um abraço para todos os seus telespectadores. É uma honra estar aqui representando a nossa subseção de Santos, que era a nossa obrigação prestigiar esse que é um dos grandes ícones da advocacia santista, que é o Dr. Norberto Moreira da Silva. É uma obrigação nossa vir aqui prestigiar esse advogado que trouxe, que levantou a OAB, que trouxe de uma transportadora nas quais nós éramos inquilinos, para potência, para os prédios próprios que hoje tem a OAB. Ele foi um dos grandes ícones, dos grandes advogados que realmente levantaram e fizeram a OAB da subseção de Santos, que é hoje, que é uma só perde para a subseção de São Paulo, em termos de patrimônio, em termos de advogados inscritos.
Marcos, é importante esse contato com a OAB São Paulo, com o Conselho Federal, porque é os caminhos que o advogado consegue melhorias para cada subseção, não é isso? Com certeza. Inclusive, nós estamos fazendo um trabalho junto ao Tribunal Superior do Trabalho para uma coisa que é fundamental para os advogados, que é a sucumbência na Justiça do Trabalho. Nós sabemos que a figura do jus postulandi é uma hipocrisia. Como é que um empregado sem uma formação jurídica consegue fazer um recurso de revista, por exemplo? Quer dizer, isso é uma hipocrisia. Então nós temos que lutar para a regulamentação do artigo 133 da Constituição Federal, para a sucumbência, para que os advogados tenham os honorários advocatícios que lhes são devidos. Você traz essa experiência do tempo que você trabalhou na Associação dos Advogados Trabalhistas, é isso? Com certeza, com certeza. Isso já é uma reivindicação. Desde aquele tempo, nós tivemos dois mandatos acerca da Associação dos Advogados e é um grande sonho nosso para que venham os honorários advocatícios, a sucumbência para o seu trabalho. Já que você tocou nessa questão, Marcos, você trabalhou e trabalha tão bem na área trabalhista, tem o nosso meu compadre lá, o Armando, lá de Praia Grande. Uma das dificuldades dos advogados que atuam na área do trabalho ou na área civil é essa unificação das férias. É tão difícil porque os períodos são dissonantes e fica difícil para um advogado com escritório pequeno ter umas férias. Como é que você vê esse trabalho, esse empenho que a OAB tem feito para tentar unificar e conseguir os 30 dias de férias ao advogado? Isso é muito importante, né, Walter? Porque todos têm férias, né? Os juízes têm férias, os serventuários da justiça têm férias e os advogados, infelizmente, não têm férias. Então nós estamos trabalhando nesse sentido para que nós tenhamos um período de descanso, que é um período até para a saúde do próprio advogado. Eu tenho uma opinião formada, já falei várias vezes no programa, mas aqueles que acham que com o advogado tirando férias vai diminuir os processos no judiciário ou aumentar a demora no judiciário, como é que você vê a sua postura? Eu sei que você tem uma posição muito clara sobre isso. Não, eu acho que as férias são válidas, acho que tem que ter mesmo, tem que ter um período de descanso, de abstinência, de prazo, de tudo, para que o advogado possa se recuperar fisicamente. Porque hoje, se você pegar a maioria dos advogados, todos eles têm pressão alta, têm diabetes, porque não tem esse período de descanso. Isso é uma coisa que nós estamos lutando e nós somos favoráveis também. Marcos Vinícius, obrigado. E o evento? Está gostando do jantar? Evento muito bom, maravilhoso. E esperamos vir outras vezes para mais conselheiros federais de Santos e da região, da nossa região.